dela ali também, parece que tem uns quebra-cabeça, olha. A barriga, ali a cabeça, dois chifres. No dia do inverno pra primavera, no primeiro dia da primavera, quando amanhece, a luz entra certinho no buraco, e aí tu bota a cabeça assim e recebe a luz ali. Tá certo, tá certo, tá certo. Mas acelera esse carro aí, mulher do diabo, senão nós vai ficar aqui o ano todo. Oh, meu Deus do céu, isso é uma desgraça dos infernos, maldição dos capeta. Opcionais de si.